Falando nisso, falando em fumaça no ar. Que muita fumaça no ar. Deixa eu agradecer aqui, eu queria agradecer mais um convite do Lollapalooza pra gente estar aqui. Bom demais, bom demais. A vocês, espero que a gente tenha divertido vocês. Galera lá do, tá em casa do Cannabis. Ou quer dizer, Cannabis. Cannabis, obrigado, Cannabis. Demais. O negócio é o seguinte: a gente vinha pra São Paulo pra assistir o show do Snoop. Quando ficamos sabendo que a gente ia substituir o cara. Então, muito obrigado, São Paulo! Recepção foda, emocionante. O negócio é o seguinte, ó. Apresentando baixo, lendário, mesmo bebendo cana. Senhoras e senhores. Bebendo muito, hein? É, bebendo muito. Senhoras e senhores, no baixo, Formigão! O mito. Na guitarra, metendo bronca geral nessa tua, meu irmão. Patrimônio do underground carioca, do punk rock hardcore carioca. Clássico total. Na guitarra, uma salva de palmas para Nobru! Fala que ele é de Santa Teresa, cara. Pega bem. Meu vizinho de Santa Teresa. Eternamente vai ser sempre Santa Teresa. Clássico. Na bateria, Pedro Garcia! E esse microfone aqui, Bernardo Negron, Buco Benegão. No outro microfone, Marcelo Peixoto. Também conhecido como... Isso é som. Sinal, não. Preciso da sua postura vazia. O hipócrita faz, valores não cai. É tanto preconceito que eu não aguento mais. Se você tem amor pelo que tem no peito, tem dois. Chapa faz olhar, assina meu nome e deixa a cabeça no lugar. Vai. Nobody move, nobody get hurt. Ninguém se move, ninguém se machuca, não então. Nobody move, nobody get hurt. Respeita a bateria de aqui no lugar. Eu quero sentir os efeitos do H. Quem gosta disso, já se sangue a o oceano, o bombando, vou tirar de chapa. Porque eles querem me pedir de fazer fumaça. Não. Se liga assim, bom, essa situação. Se tu me ouvir no rádio, perdoa, é pro. Digo de novo, com muito orgulho, os maconheiros mais famosos do Brasil, Planete Rap na área! Clássica! Mas enquanto choram, outros vêm e os devoram. O meu pensamento não é como o seu. Tabaco ou maconha, o que te vergonha? Eu não sou menos giro porque fum! Me contem aonde eles se escondem. Atrás de leis que não favorecem vocês. Então por que não resolve de uma vez? Põe as cartas na mesa e discuta sobre leis. Planete Rap, irmãos criminosos. Não, que eu luto pelo direito dos nossos. Não, pessoas que não se morrem. Como uma gelada eu ouço bem, bem. Não vou fazer nada. Tem que parar com isso, acabar com essa matança. Dança, enquanto o planeta morrer. Tem oxigênio, pança. Mas se você quer brigar com a barba de molho, com o invadente por dentro, pedagão, olho por olho. Se você tem
Use camisinha e cuidado com a polícia.